Gente, tinha a placa ali na frente falando que talvez tinha urso. Vamos ver se eu acho. Eu tô isolada aqui, tô sozinha, não tem ninguém subindo. Tá muito quente. Ai, dá até pra tirar a máscara agora, porque olha que legal que é a trilha. Bem legal, né? Vamos ver se eu chego vivo até o fim do dia, porque tá chovendo. Aqui ainda não tem lodo, mas teve uma parte que eu peguei bastante lodo. Aí tava escorregando bastante.